Divos e divas, sejam muito bem-vindos ao segundo episódio desta quarta temporada de Gastronodiva, o nosso quadro culinário aqui no YouTube, onde a gente tenta, pelo menos, ensinar você a cozinhar, não é, Fi? Se conseguimos! Ai, gente, eu acho que vocês se identificam por quê? Porque a gente não sabe cozinhar absolutamente nada. E eu sei que você de casa também não sabe. Exatamente. Mas assim, a lição que a gente sempre deixa no final é que a aparência às vezes engana. Às vezes tá gostoso, às vezes não tá gostoso, a gente finge que tá. O que importa é o gostos, meninas! E hoje temos uma receita mega especial que faz parte da vida do Eduardo. Ai, meu colar! Mas antes de falar da receita, Fih, vamos dar os recados. É importante lembrar que essa quarta temporada tá acontecendo aqui no canal Diva Depressão e também na Dia TV, a TV da Dia Estúdio, poxa vida! Exatamente, 7 dias por semana, 24 horas por dia. Ai, chique, né? Não é? Ai, finalmente, o nosso programa culinário foi reconhecido e está na TV, gente. Veja só, tá? Acontece aqui no YouTube toda terça-feira, 8 da noite. E não se esqueça de conferir o episódio da semana passada, que tá disponível aqui no nosso canal. Hoje a gente vai descobrir se sopa é janta. Sopa é janta, gente? Eu quero saber se sopa é janta, é uma polêmica. Eu falei que a receita faz parte da vida do Eduardo, porém, eu mudei de ideia do meu conceito sobre sopa ser janta ou não, tá? Através dessa sopa aqui, que não tá aqui dentro ainda, né? Tá vazia, poxa. Mas assim, eu não acreditava nisso. Gente, a janta, ela é definida pelo horário que você come, não o que você come. Então se você come pipoca na hora da janta, você jantou pipoca. Se você toma um café da tarde na hora da janta… Que é o caso que a gente faz muitas vezes aqui em casa. É uma janta café da tarde, então não tem essa… Ai, não, sopa calma, não é janta. Calma. A questão é que assim, a sopa, quando é rala, ela não enche. Pra mim não é janta, entendeu? Porque não enche. Que é uma água salgada. Porém, essa sopa feita por Siducha… Que no caso, hoje não é ela que vai fazer, é a gente. Mas ela tá presente aqui, tá? É. Então ela pode aprovar com a bocas dela, tá? É. Essa sopa aqui, ela é concentrada, afinal… Tem mandioca e tem linguiça. Gente, mandioca com linguiça, tem como dar errado? Não! Ela preenche, é uma sopa que preenche, que dá uma sustância. Falando sério, na verdade, assim, ela é encorpada, assim, na verdade, É porque o caldo da sopa de mandioca com linguiça da minha mãe, da receita dela, que a gente vai reproduzir hoje aqui com vocês, é um caldo grosso. É grosso, então, tirando sabe? O caldo grosso, a mandioca, a linguiça, gente, pra mim, é a melhor sopa que tem. Depois que você fizer na sua casa e experimentar a sopa de mandioca com linguiça, você não vai querer colocar outra coisa na boca, gente. É a sopa de mandioca com linguiça. Mudei o meu conceito por causa dessa sopa. Então, menina, se você tem esse preconceito… Você não gostava de sopa, né? Pois é, mas a mandioca com linguiça… Ai, não gosto de sopa, gente. Mas agora eu gosto, gente. Vou ensinar, vamos tentar aqui recriar. A gente nunca fez essa receita. Não, e detalhe, a gente nunca usou panela de pressão na nossa vida. Você sabe que aqui no Gastro… Eu já usei, Eduardo, panela de pressão. Onde que você usava panela de pressão? Eu ia fazer feijão pra gente em casa. Eu nunca usei panela de pressão na nossa vida. Então, só que assim, a panela de pressão que a gente tem, inclusive, aqui, não é essa daqui que está aqui. A nossa tava destruída, gente. Não, porque a nossa é aquela antiga, com a borracha solta e tal. Toda… Mas como estamos na Dia TV, tem que ter uma panela chique nova. Sabe aquela que tá soltando aquele… o antiaderente já? E você come o antiaderente junto? Ai, que horror! A nossa era aquela. Não pode, mas gente. Aí a Dia trouxe… Ah, dizem que não causa mal nenhum. Uma panela… E essa panela é chicla, a gente tava falando aqui no bastidores, que não tem aquela borracha que fica soltando. Sabe quando você vai lavar a panela, aquela borracha fica sambando? A nossa tem a borracha embutida. Gente, é muito chique essa. Não sabe nem encaixar de volta, né, bicha? Pior que não sei mesmo, não. Olha, deveria ter aberto! Enfim, vamos pros ingredientes? Vamos para os ingredientes! Você, dona de casa, anota aí. Agora chegou a hora da verdade. É fácil, tá, gente? Dá pra comprar na feira, dá pra comprar no mercado. Vamos lá! Os ingredientes estão dispostos aqui na nossa mesa de ingredientes, tá? Você vai precisar para a sopa de mandioca com linguiça, meio quilo de mandioca descascada. Já temos aqui, ó, meio quilo de mandioca descascada. E é dessa bem grossa, não, tá, tem que gente? Ser grossa, porque a sustância, o preenchimento, tá? Isso. Uma cabeça de alho… Se é pra preencher, então depende muito do seu buraco também, né? Do seu estômago, do tamanho da sua boca. Então, se quiser pôr mais mandioca, você pode pôr
mais mandioca. Eu acho que a mandioca, na verdade, ela é muito a gostos, né? A mandioca é eu a gosto. Gosto de bastante mandioca, certo. Tá? Uma cabeça de alho. Cadê o alho? Você sabe aqui, dele? O alho. Uma cabeça já tá triturado aqui, tá, gente? Já está triturado. Você nem sabe o que é o alho, né? Eu não sabia. Eu fiquei na dúvida se era esse ou se era esse. Se aqui é cebola. Preparadíssimo pro programa de culinária. Ah, sempre, né, gente? Você sabe que é o meu jeitinho. Uma cebola grande, já picadinha também, tá? Uma linguiça calabresa picada. Vou pegar um tequinho tá, aqui já. Ó, a linguiça calabresa, pra mim, ela é a que mais combina com a sopa de mandioca com linguiça. A minha mãe, a Siducha, ela costuma cortar em rodela. Em rodelas. Faz a rodela e corta a rodela no meio. Exato. Aqui a gente deixou picadinha, porque aí é mais fácil de você engolir. Azeite é importante também, ó. Azeite, eu sei qual que é. Também, né, se não soubesse, azeite, né, esse aqui é o azeite. Molhos de tomate. Molhos de tomate. Tá? E é importante também a água. 1 litro de água, que é o que a gente vai usar pra cozir. É cozir que fala? É, pra cozir. Pra cozir… Ah, eu falei certo. Pra cozir o processo, a mandioca, tá, gente? Certo. Ingredientes facinhos, tá? E aí tem os temperos, tá? Que a gente usa sal e colorau. Você pode temperar do jeito que você quiser. Uhum. Sal e colorau, temos aqui. Olha, tá? Você tá acertando, tá? E os acompanhamentos. Já vamos mostrar os acompanhamentos pra você separar aí na sua casa também. Tem que ter um pões, né, meninas? Pedacinhos de pões franceses, meninas. Gente, para de bater no pão assim. Duro, né? Vai gente, é uma delícia você molhar o pãozinho na sopa e comer junto com a linguiça, com a mandioca. Pra mim, toda sopa tem que ter pão. Queijo ralado e cebolinha picada também serve de bons acompanhamentos, olha, tá? Na verdade, o acompanhamento vai a gostos, né? Eu tô muito bem acompanhado aqui na minha mandioca com linguiça. Eu não posso dizer o mesmo. Que horror! Você viu que a Avelã tá ali deitadinha? Tá pegando ela? Ai, gente, olha que neném aqui. Ela tem ciúme do Dudu, que só o Dudu aparece aqui. Acabou pra você, Dudu. Acabou. Será que acabou? O que você tá fazendo aí? Você quer tomar meu lugar, né? Se liga, hein? Falando no Dudu, né, gente? Já está aqui. Eu quero saber por que, que todo esse equipamento de construção, que aqui é cozinha, não é construção? Hoje vocês vão usar panela de pressão, né? Óbvio que eu vou ficar preocupado. Mas só porque eu não consegui fechar, Dudu. Dessa vez ele assim, tem razão. Né? Dessa vez não consegue nem fechar, vai conseguir usar? Já chega, Dudu, sai! Ai, ui, sai! Ai, apertadinho. Ai, gente, toda vez só vem pra atrapalhar, encher o saco, encher a pia de pelo. Acabamos de limpar. Mas era melhor ter trazido proteção mesmo, né? Porque vai saber. Se tratando de diva depressão e panela. Ai, diva depressão rima com panela de pressão. Fechei. Comprei uma panela de pressão. Só pra ver se eu cozinho mais depressa. Será que a gente vai cozinhar depressa, filho? Gente, eu já tava confuso aqui, porque. Cadê o buraco que sai a pressão? É que essa é tecnológica, o buraco é embaixo. O buraco é embaixo, eu já tava desesperado que isso quis explodir na nossa cara. É mandioca, é linguiça, é buraco embaixo, a gente devia ter mantido o capacete do Dudu mesmo, tá? Eu mas acho. Eu já aprendi com… Eu já aprendi super, super! Não, já aprendi, olha, tá? Vamos pro modo de… Modo de preparo, que tá modo de fazer aqui, eu fico… Primeiro tem que começar cozinhando essa mandioca, né? Ó, cozinhar a mandioca na panela… Cozinhar a mandioca… Sem nossa, nem ler. Tá… Cozinhar a mandioca na… Essa colher de pau dói, tá? Eu sei. Ó, cozinhar a mandioca na panela de pressão com água e sal por 10 minutos. Pega lá a mandioca, água e sal. Por que eu tenho que pegar? Ah, é porque eu tô mais… É verdade. mandioca… Ai, mal educado. Nossa, você mandioca, pediu, por favor, pra mim buscar a mandioca? Água e sal. Depois de 10 anos de casado… Primeiro você tem que saudar a mandioca. Depois de 10 anos de casado, não tem mais que pedir, por favor, gente. Por favor. Olha… É mandioca, o que que tá aí? Mandioca… Nossa, são 3 ingredientes, gente. Ele não decorou. Mandioca, sal e água, Eduardo. Eu não decorei e você não sabe nem pegar na panela. Tá? Eu já sei pegar na panela. No cabo. Ó, água. Vamos parar de ser grosso. A cozinha tem que ser feita com amor. Vamos parar de ser nossa, grosso não com os tá, outros. Não tá rolando, tem que ter, né, amor na cozinha, gente. Senão a comida fica ruim, tá? Ó, a mandioca está descascada, está picada, então, né? Vamos colocar ela aqui. Deposite no recipiente. Sal a gosto, sal a gosto. Tá desligada, né? Mas eu gosto. O sal é a gosto, Zé. Porque depois, se estiver faltando sal, você pode pôr direto na sopa, né? É, dá pra você pôr, né? 10 minutos na panela de pressão, gente. 1 litro de água agora. E 1 litro de água, tá? Aí você vai ligar o fogo. Sua mãe fazia quando essa receita pra vocês na sua casa? Olha, assim? Geralmente de final de semana, mas minha mãe
mãe gosta de fazer sopa quando tá frio. E agora tá chegando o inverno, é uma boa pedida. É uma boa pedida, né? É uma boa pedida. Porque como ela é… tem sustância, né? Então ela dá um… Eu sei fechar a panela de pressão, tá vendo? Eu coloquei a mão, fechou. Pois é, né? Tá vendo? Liga o forno aqui, eu nossa. Eu sei ligar então. O forno. Ih, gente. Ai, nossa, né? Como ele sabe, então, né? Não, sabe. Não, eu falei que eu sei pegar na panela. Aí ligou. Ó, não precisa ser muito alto o fogo, não, também nem muito baixo. Senão você vai ficar aqui um ano. É 10 minutos, não é um ano. Espera pegar a pressão. Pegou pressão, 10 minutos cozindo com a pressão, gente. Isso, com pressão. Senão, sem pressão, o negócio não anda. Não funciona. Tá? Com a gente é assim. Aí você vai desligar o fogo, tá? Aguarda sair a pressão da panela. Por isso que explode, porque o povo não aguarda sair a pressão. Tem que ter paciência. Tem que sair a pressão, tá? 3, 2, 1. Pegou pressão, gente. Pegou pressão. Pegou tá? pressão. Pegou pressão. Ah, mas essa pressão tá muito fraca. Achei que fosse sair um monte de fumaça. Ai, ai. Ui. Não pode fazer isso! Não pode fazer isso, gente. Ai, que susto! Eu sou senhora, gente! Segundo o Google, gente, não pode ficar fazendo isso que eu fiz, não, não é pra tá? ficar levantando a tampa. Eu ia falar, não pode levantar a tampa. Não pode pôr debaixo da torneira pra acelerar a pressão. E também não pode pôr de ponta cabeça. Quem disse isso? O Google, certo. Tá? Por que eu vou perguntar pra Paula Carosella se eu posso perguntar pro Google? Então vamos deixar aqui na pressão agora 10 minutinhos, conforme minutinho. A gente falou. Depois é esperar sair. Esfriar? Esfriar, né? Não, tem que, acho que… Foi sair a pressão, saiu a pressão e a gente… Se esperar esfriar, você vai ficar aqui até amanhã. E eu vou usar a mesma panela, que eu não quero sujar outra, não. É, economizar, né? Sobre economia. Eu acho que é sobre isso. Tá, cozinha é sobre amor e economia. Exatamente. E não dar susto no… Para de fazer isso, qual assusto! Não pode fazer isso, gente. Não façam em casa, gente. Não temos mais pressão agora, gente. Esperamos aqui sair a pressão. Não pode levantar o pino, meninas. Não pode levantar o pino. Não pode levantar o pino. Apesar das brincadeiras sem graça pra assustar, desculpa, tá? Não pode levantar o pino. Esperamos aqui sair a pressão, tá? Então aqui já tá seguro, tá, meninas? Tá escorrendo a aguinha. Ó, ó, tá cozidinha. Chique. A gente pode dar uma picadinha. Porque aí, pra já misturar todos os ingredientes, já mais picadinho. Que tá muito grande pra sopa. Temos que tirar essa água também. Pega aqui uma… Escorredor aqui do lado. Quem lembra do Gastronodiva que eu usei uma peneira pra escorrer? Pois macarrão instantâneo. Com a ajuda de uma peneira, a gente vai o quê agora? Uma peneira? É, você segura gente, aqui… O que você tá fazendo com a peneira, Eduardo? Não sei o que a gente vai fazer com a peneira. Gente, eu vou usar a peneira… Olha isso, nossa! Eu tava com um cafezinho minhoso! É que eu… Eu não sei tirar a água do miojo sem peneira! Aqui é pra usar pro motivo Estamos certo. Mais bem equipados, né? Tira essa… Você sabe fazer isso, né? É, acho que eu sei, gente. Cuidado pra você não… Pra você não pegar na panela quente, pegar no cabo, tá, né? Tá, é isso, isso. É assim? Escorre, Eduardo, sabe assim. Ai, é que tá pesada, menina. Tá pesada, cuidado, meninas. Vou até encostar aqui, ó. Isso. E agora a gente pode picar, vou pegar uma… Pega lá pra picar, ai! Uma tábua pra picar aqui. Ai, menina, mandioca fresquinha, ó. Nossa, coziu bem, né? A gente é muito boa na cozinha, meninas. A gente é muito boa. Ah, vamos tá dar uma indo, picadinha, né? Porque aí a gente já… Quando misturar a linguiça e os outros ingredientes, já tá mais picada pra sopa. Isso aí. Ó, já tá picadinho aqui, picou gente. Picou direito? Piquei, assim, ó. Piquei Tem que picar, bem. Eu acho que esse é um tamanho bom pra sopa. Coloquei um recipiente. Chique, recipiente. É, é pra não falar pote, né? Você fala pra não recipiente. Falar pote, você fala um recipiente. Recipiente. Tá? Depois que a mandioca já tá picada, a gente vai agora misturar. Aliás, a gente vai cozir alguns ingredientes antes de misturar com a mandioca, né? Então, azeite, alho e cebola, gente. Como vamos é lá. Que é que você falou aí? Antes de misturar a mandioca, com os, a gente vai cozir algumas coisas refogar. Antes. É refogar. É cozir, é, tá? Linguiça, azeite. O que que tá aí? Alho e cebola junto? Ó, é. Vamos ver. Refogar azeite, o alho e a cebola primeiro. E depois a gente acrescenta a linguiça. Eu tô entendeu? Parecendo o Chaves no restaurante da Dona Florinda. Me ajuda a pegar é aqui, É a mesma ó. Energia. Acrescente a linguiça calabresa picada em golpes. Não, primeiro tem que refogar, Eduardo. Pode Outra... usar essa colher de pau mesmo pra mexer? Eu quero refogar. É, a panela é tadia, então
melhor a gente usar de plástico, porque vai que arranha. Vai ficar pra gente. E aí o Saulo não, né? O Rafa Dias desconta do nosso AdSense. Ó, Dia. Ah, Dia TV! Lembrando que a Dia TV, gente, é de segunda a segunda, 24 horas por dia de programações. De conteúdos muito chiclos que chiclas, né, Fi? Muitos conteúdos incríveis, de criadores incríveis, grandes produções. Criadores incríveis e a blogueirinha, né? Lembrando disso. Não, se você quiser, você pode fazer essa sopa até sem. A linguiça já virou uma sopa vegana, ó. A mandioca. Já fica uma coisa veganinha, né? Ele tá assando, gente, o azeite. Botar o agora alho, já bota, né? Já bota. Alho. Azeite, é refogar o azeite, alho e a cebola junto. Sim, eu acho que tinha que colocar a cebola primeiro. Mas é a mesma coisa, a gente vai misturar tudo. Ai, gente, tudo dá o mesmo gosto do final, não, vai misturar, né? Tudo. Deixa era pra mostrar mais de cima, né? Deixa eu fazer. Isso é uma coisa mais chique aqui, né? Eu quero fazer. Vai, frita aí o negócio. Porque as crianças, né, que quer mexer. Vai, não pode pôr a cebola já, não? Dá uma fritadinha aí, porque a cebola vai soltar água. Ai, a cebola solta água. Solta água, a cebola. Aqui, você vê que aqui a gente ensina você a cozinhar, te dá a receita, ainda conta curiosidades da cozinha, né, gente? Nossa, são coisas básicas. Ah, gente, eu só cozinho uma vez por ano, que é quando tem esse quadro aqui, né? Então pra mim sempre é uma novidade, sabe? Você tá aprendendo. Você aprendeu muito com o legado dos outros gastronomistas? Gente… Você já fez de tudo, gente. Doces, salgados… No ano passado, eu fiz um ovo pochê. Tá? E entregou, né? E eu entreguei. Inclusive, você pode assistir as outras temporadas de Gastronodiva aqui no canal Diva Depressão. Tem playlists de cada temporada. E eu gosto que cada temporada do Gastronodiva acompanha o Corrida, né? A gente fez o Corrida 4, pois é. Essa é a quarta temporada do Gastronodiva. Exatamente. Aí você fez o ovo pochê, que é uma coisa difícil. Ah, é muito difícil, gente. Isso foi muito elogiado. Inclusive. Eu fui muito elogiado. Eu acho que a cada temporada do Gastronodiva, a gente tá errando menos e acertando mais. Vamos ver essa sopa, né? Uma sopa tradicional. É, de família tradicional, gente. E eu acho que a gente pode, já que a Seducha está aqui, dar um pouquinho pra ela. Ela pode estar experimentando um tequinho, né? Ô, Fih, acho que já fritou bastante, ó. Vamos colocar a cebola. Já vai colocar a cebola? Então já vou colocar a cebola. Pode vai, despejar ó. Todas as cebolas. Vamos colocar cebolas. Ai, gente, eu adoro cebola. Gente, e não gostava, tá? Cebola. Eu que convenci ele a gostar. Assim como eu te convenci a gostar da linguiça, com a mandioca. Não, a linguiça eu sempre… sempre foi apreciador, eu nunca, né? Nunca critiquei, sabe? Mas a sopa, sim. Hoje em dia, assim, eu… Ai, essa gente, sopa da Seducha… Você pode nossa. Comentar aí se você acha que sopa é janta. A gente começou com esse questionamento aqui. Eu acho uma grande palhaçada. Se você não acha que é janta e tá na hora do jantar, então você não come. É. Ai, minha mãe fez sopa de alguma coisa. Não gostei da sopa. Cozinha você alguma coisa. Exatamente. Né? Para de reclamar da comida que tua mãe fez, que teu pai fez. Ai, que cheirinho bom, olha. Nossa, eu amo esse cheiro. Lembrando também, gente, um clássico, né? Se você reproduzir essa receita em casa, posta no Twitter com a hashtag Gastronodiva. Porque lá nas redes sociais do Diva Depressão, arroba Diva Depressão, Twitter, Instagram, a gente vai retweetar, a gente vai postar a sua receita. Então faz aí e posta com a hashtag Gastronodiva. Hoje foi mais um passo na nossa vida gastronômica. Qual o próximo? Fazer sorvete? Ai, nosso sorvete é muito difícil. Com a máquina da Eliana? Ai, com a máquina da Eliana, que lá é gelinho raspadinha. Dizem que era horrível, gente. Vou botar aqui, vou botar do outro lado, que é mais chique, tá? Que aí eles que a veem câmera a linguiça pega. Caindo, olha. Picada. Olha. Viu? Que conceito? Conceito nenhum, é gente. É um outro conceito, olha. Ai, gente, olha. Se você quiser comer só isso, pra mim também já tá bom. Olha. Ó, aqui agora, disse pra você refogar todos os ingredientes misturados por alguns minutos. Isso. Não tem uns minutos exatos, vai a óleos. Essa mistura aqui que a gente tá fazendo, esse picadinho, dá pra você colocar no meio de torta. É, comer né? Puro, assim. Ai, no pão, metadinha de um pão, assim, ai, ó. Ai, né. Ai, não tem um pão. Ai, tem pão aí, não, né? Vamos fazer um negócio direito, aquele pão é pra acompanhar a sopa. Depois aí você coloca a mandioca já picadinha, ó, como vocês podem ver. Aqui, ó. Nossa, tá até esturricada a mandioca, a gente demorou pra pôr. Não, mas bota aí no fogo que a mandioca ela reacende, né? Se você dá um incentivo, que a mandioca ela fica no ponto. Algumas mandiocas precisa dar um incentivo, outras ela já ferve rápido, não, né? Não, depende da idade. Depende do incentivo. Depende do incentivo. Se ela ficou muito tempo exposta. A mandioca. Né? Se demorou pra ser colhida. Então tem todo um… Sempre tem aqueles feirantes, né, minha senhora, que vai na feira lá. É. E o cara da mandioca falando, ai, senhora, a mandioca tá boa, tal… Não deixa falar assim com você, não. É falar assim, cadê essa mandioca, então? Mostra aí. Bota pra fora!
Olha, eu tava mexendo tão bonito, você já tá destruindo toda a minha mandioca. Só pra causar, né? Tem nada pra falar, só pra nada, causar. Só pra ter uma confusão no só vídeo. Pra... Ó, você vai refogar eles por alguns minutos, né? E depois sim, que refogar, vai mais água, gente. Mais água até cobrir os ingredientes. É, vou pegando ali a água, vai pegando tá? a água, porque eu acho que como o fogo tá levemente alto… É, abaixa esse fogo, tá queimando, eu acho. Não, não tá, não. Eduardo, tá queimando. Não, você tá sentindo queimar? Eu tava vendo eu queimando que, aí dentro, que ela, até você olhar, ó. Ao invés de abaixar o fogo, eu tava subindo mais. Vou botar. Joga aí até… Ai, quanto de água de depressão? Até cobrir o… Até cobrir. O babado, cobrir, gente. Ó. Coloque sal a gostos. Vamos já, pô, já vamos pôr o sal, já? Sal a gostos, tá. O sal tá ali, deixa, mexe aqui que eu vou lá pegar. Vai lá, pega o sal. Sal a gostos. Ih, o sal não tá aqui! Será que a gente usou tudo na mandioca? Será que a gente usou tudo na mandioca? Será que... E agora você vai ter que botar a boca na mandioca quente, pra sentir se tá salgada. Deixa eu ver como é que tá de sal. É um clássico, né? Não vai um botar clássico. Quente na... isso aqui, gente. Tá sem sal. Mas a linguiça já tem sal, né? A linguiça às vezes tá salgada. É, a linguiça salgadinha. Eu gosto de uma linguiça salgadinha. Eu prefiro salgada do que doce. Não, você viu o nome que... Não, é que eu tô falando de outra linguiça. Não, chega, para! Gente, é o nome que passava talco na linguiça. Tudo que eu tô falando aqui é sobre o ingrediente. Não sei de onde vocês estão tirando. Ai, ó, surgiu aqui um sal, gente. Ai, aqui mas na, eu do fui mais lado, um. Ó, eu peguei aqui do. Já pensou se não é sal? É sal. É sal, né, Eduardo? Sal. Ah, mas qual que é a diferença de eu pegar desse e pegar desse? Só porque esse aqui é a produção é porque que deu? Esse aqui a produção tava ali pronto, né? O potinho. Não é de bom tom. É, não tem aceitar. Que usar da produção. E vamos deixar aqui, né, cozinhando um pouquinho, né? Cozinha, você desceu muito o fogo, eu acho. Não tá muito baixinho? Aumentei agora. Tá. Você vai mexer, a gente, depois que colocou sal, água, tudo, até o caldo começar a engrossar. Certo. Tá, ó, mas deixa ainda... cozinhar um pouco até engrossar. Será que a gente vai mexendo ou deixa cozinhar? Não precisa ficar mexendo, acho. Vamos não, deixar né? cozinhar um pouquinho, daqui a pouco a gente mexe um pouco mais. Daqui a pouco a gente volta. Tá faltando colocar colorau... Ó, tá aqui, colorau ou... É massa de tomate, eu vou pôr os dois. Ah, não tem problema, será? Acho que não. Não sei. Gente, o problema é se falta. O que acrescenta... Eu também pensei, né? Por exemplo, uma salsinha. Eu colocaria uma salsinha aqui. Mas a salsinha, né, depois de acompanhamento? A salsinha você bota... Eu taco dentro, os matos. Então vamos botar mato dentro. Tudo que tá é mato é dentro. Tá com matinho dentro também, né. Umas plantas. As vó não metia a planta na gente? Então taca aqui também. As um vó pouco, mete planta com álcool na ferida da gente. Eu vou tacar tudo junto. Taca, tá. Pode tacar. Você pode colocar tudo junto. A gente preferiu dar uma cozinhadinha antes, assim, levantar uma fervura. Pra enrolar na receita, né? Vocês podem ver. Pra dar um tempo. Gente, é muito simples de fazer. Não, assim. É facinho. O bom de sopa é isso, né? Você taca tudo na água e tá pronto. Ó, ó como tá bonita. Tá parecendo até nhoque, olha. Dá pra enganar a visita se falar que é nhoque. E é mandioca. Bista. Olha aqui, ó, parece nhoque. Agora é cozinhar aqui, tá, gente, ó. Quando você vê que a mandioca tá ficando mole… É. Que normalmente, quando Ai, a mandioca tá, na tá ficando hora mole, de é você, hora de acabar. Na hora de você. Ficou mole e põe na boca. É né? isso aí, ó. Pronto. Bonita, né? Muito bonita, bonita. Tem gente que não coloca a massa de tomate, não deixa ela vermelhinha assim, sabe? Tem gente que não põe. Tem gente quem? Minha mãe. Sua mãe não às coloca? Vezes minha mãe não coloca massa de tomate. Depende. Acho que vai a gostos também. E aí também depende a consistência da sopa. Quanto mais você cozinha, mais a mandioca vai amolecendo e vai ficando mais pastoso. Eu não entendeu? Gosto quando ela despedaça muito. Eu gosto quando você come, você sente aquela massa. A mandioca numa textura de massa. Quando você sente a textura da mandioca, né? É mais gostoso. Quando você sente a textura, é gostoso? Gente, tá uma quinta série isso aqui, você tá sabendo? Tá uma quinta série. Gente, não fica pensando nessas besteiras que o Felipe fica falando então, aqui, assim, não. Não é muito por tempo, é mais assim, de olhos, né? Bota o olho aí dentro, pra você não, ver. Besta! Cozinha, cozinha, ó, mexe pra engrossar rápido, que eu tô com fome. Nossa, a gente vai comer de verdade, eu tô morrendo de fome. Vamos, vamos mesmo, tô com fome também. Engrossou, gente. Veio aí. Nossa, engrossou bem, deu gente. Deu ponto daqui, deixa eu colocar pra cá. Tira aí, olha. Vamos mostrar pras meninas. Gente, tô com a concha já, que sopa é concha. Sopa é concha. Ele tava louco pra usar essa concha, gente. Ai, gente, eu tava… Mostra olha aí olha a textura dessa sopinha! Mostra pra lá, ó. Ai, chique, temos uma câmera aqui também agora. Ai, gente, olha que delícia. Ó.
Olha, nossa, tá perfeita, perfeita. Olha o cheirinho. Fica um caldão, ó. Não, vamos experimentar agora, porque a gente tem que ir na nossa mesa de experimentação, de jantares. Não, vou desligar aqui o fogo já, tá? Desliga. Será que chamamos uma pessoa especial pra experimentar pra gente? Lá na mesa de jantar, ela que é a… Como chama? Inventora? Não foi ela que inventou, né? Como não foi ela que inventou, mas ela que passou essa receita pra gente fazer hoje aqui. Então ela vai ser a jurada. Nada melhor do que ela experimentar… Exatamente. A própria Siduxi em carne e ossos, não é? Vamos lá pro nossas salas de jantares, então. Deixa eu dar uma bicada aí, deixa eu ver. Não, vamos experimentar na sala de jantar. Vai experimentar aqui, vai perder a graça. Então lambe a colher. Aqui você não vai pegar mais. Bora pra lá, gente, vamos! Estamos a postos aqui na nossa mesa de jantares. Regras de etiqueta, por favor, na mesa que tem que ter uma regra de etiqueta. Para! Almoço, dormir no almoço. Olha, nossa sopas está aqui, tá? Cheirosíssima. Que delícia! Acompanhamentos aqui, queijo, pães, né? Tem que consagrar o pão, sim, celebrar o pão. Celebrar o pão, oferecer e consagrar e comungar o pão. Ô mãe, vem cá! Olá! Olá! Tudo bem, Siduxa? Dessa vez, sopa, ó, dessa vez você que não… bom, olha, a textura tá excelente, hein? A textura tá excelente? Tá. Nossa jurada. Tá. Dessa vez, a gente não botou você pra pôr a mão na massa. Então é só pra experimentar, isso, tá? Tá, beleza, então. Nossa, já tá comendo! Nossa, tá uma delícia! Deixa eu ver. Mãe, experimenta. Peraí. Ela sempre dando a minha boca, agora é que eu vou dar na boca dela. Tá quente, hein? E aí? Nossa, fez uma cara de… Perfeita! Uma cara de Masterchef, assim, de que não gostou, sabe? Nossa, não. Qual que é a nota? Perfeita. 10. Nota 10? 10! Nossa, tá maravilhoso. Sabor muito bom. Gente, nossa, lembrando, ó, de postar aí a sua foto com a hashtag… Ela tá falando por cima de mim. Hashtag gastronogiva, faz a sua sopa, posta é que pra tá gente. Boa mesmo, tá essa boa mesmo, né, muito boa, muito boa. Vou botar um queijinho aqui, nossa, porque, né… Isso. Isso. Combina, né? Combina, né, Siduxa? Olha. Gente, um beijo. E lembrando que terça-feira que vem tem mais um episódio de Gastronodiva nessa quarta temporada. Passando também aí na Dia TV, o canal da Dia TV. 24 horas por dia, muito chique, né, fi? Muito maravilhoso, tá? Beijo! O que gosta mais, da linguiça ou da mandioca, Siduxa? Dos dois. Ai, vida!